para mostrar para vocês isso aqui, ó. Beira da estrada aqui. Olha que coisa linda. Aqui é Santa Bárbara, Minas Gerais, topzera. Deixa eu descer aqui para me mostrar isso aqui para vocês. Aí, o cargueirão tá lá em cima. Parei aqui para mostrar para vocês aí essa coisa maravilhosa.